para sexto agora. Duas para o fim em Daytona, no Roval de Daytona. Prova travadíssima. E lá fora alguém passou reto lotado ao Bendiga, perdendo tempo. Com muita vontade. Olha a vantagem lá na frente do Cindric. Colado, já já tem Major League Baseball para você. Daqui a pouco, coladinho. New York Yankees e Boston Red Sox, ao vivo exclusivo aqui no Fox Sports 2, daqui a pouco, hein? Já, já, olha o Clemens, Jeremy Clemens, sexto ele colocado. É 13º na classificação, hein? 13º na classificação do campeonato, importante para ele, entre os 10 aí essa chegada. Se pega tá bom, hein, Hamilton? Muito bom, o Bendiga vem para cima do Noah Gregson. Mais interno ao Bendiga. Se levar aí até a chegada de novo na entrada para o misto, pode ganhar posição. Vamos ver. Ali à frente o Andy Lally. Insiste, mandei o carro ao lado do Gregson. Vamos ver agora, na tomada aí. Vem balançando o Gregson. Segurou, Bendiga. Segura. Segura, mantém posição. Opa, o Andy Lally errou. Errou o Andy Lally. O Gregson já passou. Já passou o Bendiga, também passa. Comete o erro Andy Lally. Perde duas posições. Cometeu o erro Andy Lally, olha aí. Saiu um pouquinho de traseira, veio na grama. Saiu um pouquinho de traseira e a frente mudou de direção. Veio aqui na grama, perdeu posições. E segue a ameaça. Segue a ameaça para cima do Andy Lally. Mendiga vai na perseguição no Gregson. Alce Cindric, já abriu a volta final. Já abriu a volta final no Roval de Daytona. Vem ele aí, vem o líder do campeonato. Para a quinta vitória na temporada. Para bater o pé, para dizer que é líder realmente. E candidato ao título na temporada da Xfinity Series. Já está no playoff. Vai somando pontos, vai engordando a conta. 771 pontos, ele entrou na disputa para essa prova. 4 vitórias na temporada. 7 vitórias em estágio. Conseguiu a 8ª vitória em estágio. Vai para a 5ª vitória em provas. Vai para a 5ª vitória na temporada do Austin Cindric. O 22 está voando em Daytona. Está voando o Austin Cindric. Trazendo na tranquilidade. Vem aí para a quadriculada. Para a quadriculada o Austin Cindric. Vem ele no profile. Numa prova inédita para botar o nome dele como primeiro vencedor da Xfinity Series no profile de Daytona. Para mostrar a força que tem o 22 no campeonato. Com tranquilidade. A chicane com calma, com categoria, desempenho excelente a prova inteira. Já vem o Austin Cindric para apontar aqui para a quadriculada. Cindric vai para a 5ª vitória no Roval de Daytona, depois de 52 voltas. Agora, essa chicane é na calma, isso, tranquilo, foi lá na zebra, vem para entrar aí na grande reta de Daytona, quadriculada já na mão do fiscal, a vitória de Austin. Quinta dele na temporada, quinta no campeonato, líder ganha em Daytona. Cindric em primeiro, Brandon Jones em segundo, na sequência Gregson, Allmendinger em quarto, Andy Lally, depois Jeremy Clements, Tyler Hemst, oitavo para Harrison Burton, nono para Justin Allgaier, boa classificação do Allgaier e décimo para Ed Snyder. Estive com o Rodrigo Matar, com você ligado nas emoções da NASCAR. Obrigado pela sua participação, pela interatividade com o hashtag NASCAR Fox Sports. Vem aí a Major League Baseball, New York Yankees, recebendo o Boston Red Sox. Muito ligado, nosso time volta já. Forte abraço, Fox Sports. Torcemos juntos.